said they wanted speed. They said they wanted power. Olá a você que acompanha a Heavy Rap nas nossas mídias sociais, YouTube, Facebook, Instagram. Dessa vez a gente está aqui em São Paulo, na cidade de Franca. O que viemos fazer aqui? Aqui nós trouxemos dois Civics Touring da geração 10 de motores 1.5 turbo, dos quais temos falado acerca da reprogramação, da recalibração da central Heavy Rap K-Tuner. E trouxemos mais especificamente para mostrar para os donos de Civic Touring qual é a diferença de desempenho entre um Civic Touring original e um Civic Touring recalibrado na sua performance através do Reflash Heavy Rap K-Tuner. Nós temos dois carros exatamente da mesma cor. Qual será o carro original e qual será o carro com Reflash K-Tuner? Vamos conferir. O teste que vimos agora foi entre um Civic Touring original, 100% original, e um Civic Touring que teve uma recalibração feita através da K-Tuner com calibração Heavy Rap.
Como vocês puderam notar, a diferença de desempenho em 600 metros é muito fácil de se notar. Esse carro pertence ao nosso dealer aqui na região de São Paulo, aqui de Franca, e nós estamos disponibilizando dealers em outros estados brasileiros, em outras cidades brasileiras, para que você possa ter, além da oportunidade de andar num carro desse, a oportunidade de ter o seu Civic Touring também recalibrado aí na sua cidade.